Neste dia estamos, o que nos bota no olhar, olhar aquele que nos criou, deixa dos pensamentos, porque Deus está chamando. Porque Deus está chamando com a sua voz de amor. Com Jesus, a vida tem muito valor. Com sentir, a minha situação. Deixa dos pensamentos, porque Deus está chamando. Brevemente Jesus virá.